E à medida que eu vou ficando mais nervoso, essa tremedeira e o ranger dos dentes e o queixo, que eu não fazia ideia o motivo pelo qual, né? Agora estou imaginando, porque eu vejo que depois da Covid, conversando com o meu dentista, que foi a maior parte disso foi após a Covid. Né? E com o aparelho o senhor sente mais conforto? Pode colocar a placa. Com o aparelho. Mostra ela, por favor. Olha. Mostra. Isso. Tá. E esse aparelhinho, ele me deixa mais tranquilo. Eu mordo, só que não sinto aquela aflição que é o ranger o dente até que